Hora do estudo, né? Porque o ano tá acabando, que vai ficar... Ai, que bagunça. Mãe, não, filho. Olha, isso aí eu arrumo depois, mãe. Tá? Deixa aí, eu arrumo depois, mãe. Opa, deixa eu dar um beijo, né? Não, mãe, para. Mais linda, mais... Sai, mãe, sai. Mais bagunceiro da minha vida. Olha o estado todo bagunçado. Meu Deus, mas você não tem jeito não, hein, Dudu? Olha isso, onde é que você vai tomar jeito, hein? Não, mãe, eu vou... Tudo, mãe, eu arrumo isso depois, tá? Mamão? Um leite condensado, é? Amo! Não! Júlia, relaxa, tá? Você não vai precisar aturar muito mais ela, não. Ai. Resolveu mesmo morar com seu pai em Salvador? Fazer o quê, né? Minha mãe pirou com esse namorado garotão dela aí. Tá inferno em casa. Acho que vai ser bom pra mim, sabe? Salvador tem boas faculdades. Poder trabalhar no escritório do meu pai. Doutora Júlia. É. Ele tá aí no Rio, meu pai. Todo feliz que decidi fazer direito que nem ele, trabalhar com ele, morar com ele. Vai sentir minha falta, Dudu? Óbvio que não. Chato. E a festa hoje? Vai?
vou, né? Última festa do terceiro ano. Se eu não for, o Gaku mata. Não tá nada. Tá aprontando alguma coisa, assim, filho da puta? Ah, filho da puta mesmo. Tá, galera? Mas, Julia, desculpa, mas esse namorado é um retardado, né? Ô, Julia, ô, não fui na academia hoje. Ué, para, Dudu. Você que não conhece direito, tá? Porra, não. Falando em retardado. E aí? Aí, Julia, se liga só. Quando tu estiver lá em Salvador, tu vai arranjar um zabará pra mim na faixa? Vou, claro, escova. Irado, né? Pô, vou falar um sério, galera. Vai ser foda quando essa porra toda acabar. Ah, repete de novo, então. Não dá, eles não deixam mais. Falaram pra mim que se eu não me formar esse ano, eles vão me expulsar. Vacilo, né? Vacilo. Aí, chega lá? Olha a Borjão. Aí! Fala aí, Gonzo. E aí, Borges? Tudo bem? Meu irmão, só digo uma coisa pra vocês. Puk. Ponto universal de xoxota. Mas aí, no caso, seria Pux, né, cara? Porque xoxota, ó... escreve com X. Ah, manda no meu, né, galera? Pô, porque... Puk, xoxota... Aí, falando em xoxota, e tu? Quando é que vai perder esse cabaço aí? Porra, Dudu, daqui a pouco teu pau vai cair por falta de uso, cara. Escova tá lá baixo. Fundo sério, Dudu, olha aí. Tu deve ser o único virgem nesse colégio, cara. Pitinho! Ai, ai, para! Porra, tu tá ginecomastia. Ginecomastia. Nerd. E outra parada, hein? Teu caso é grave, ó. Vai virar um churro já, já. Churros? É, cara, churros. Guarda leite dentro. Aqui, ó. Ó, Joana, ó que delicinha. Porra, galera. Isso aí, cara, isso aí é pele de golfinho, sabe? 18 anos, lisinha. Delícia. Aí, Dudu, a tua áurea deve estar completamente marrom, brother. Peraí, peraí, que eu vou te dar uma paradinha pra tu relaxar. Marrom? É tipo cocô? Não, né, cara? Relaxante natural, irmão. Ô, Dudu, não dá pra entrar virgem na faculdade, brother. Isso é uma vergonha, cara. Tô te falando, tu tem que perder esse cabaço logo. Aí, tá o gordo do Borges já comeu mulher? Fala pra ele, Borges. Eu já comi mulher, já. Aí, tá vendo só, Dudu? Pô, cara, você é tão gordo suado que nem um Borges já comeu mulher? Pô, dá uma batata aí, vai. Pô. Vamos comer a puta, vamos? Não, de jeito nenhum. Mas o que é isso, Dudu? Escova, eu não vou estragar um momento especial como esse pagando uma mulher estranha. Ai, você que sabe. Ai, ai, o Deco falou que a Júlia chupa benzão, tá? Ô, Borges, o que que foi, cara? A Júlia é nossa amiga. Ah, amiga. Deixa de ser virgem, Dudu. Amigo de homem é mão esquerda. Aí. Vou comer fácil. Cara, tu usa mão esquerda? Claro, né, gordo? Porque aí parece que a mão não é minha. Viado, viado. Aí ele falou que ela chupa bem, né? Ô, escova, falou, falou. Ainda disse que na festa ele vai arregaçar com ela. Ô, Borges, ai, ai! Aí, Dudu, fala isso pro teu bem, brother, ó. Hashtag... Pede o cabal. Aí, galera, só vai ter uma parada que eu vou sentir muita falta quando eu estiver na faculdade. Dos amigos? Não, né? Bom, gente, vamos continuar, então? A união das pentoses, as bases nitrogenadas e as fosfatos forma um trio de moléculas que recebem o nome de... Nucleotídeo. Ambos os tipos de ácidos nucleicos são compostos por uma sequência que é assim. Aí, galera, duvido que todos os alunos dessa escola já não bateram uma pensando nela. Todos é um exagero. Todos. Ouvi dizer que um professor de química se matou por causa dela? Foi isso não, cara. Foi um professor de educação física que teve um infarto, ó. Fudendo a mulher. Ué, não foi de química? Não, educação física. Ele falou que foi geografia. Porra! Quanta gente morreu comendo essa mulher? Eu morria feliz. Ai, gente, tá calor, né? Eu peidei. Ai, Borges! Que faz isso, porra?
comeu um gambá? Pô, gente, foi mal, foi sem querer. Tenho culpa. Tá bom, gente, olha só. Como hoje é a nossa última aula, eu vou liberar vocês um pouquinho mais cedo. Tá bom? Mas é pra estudar, hein? Ficou tenso, né, cabaço? A galera partiu praia, quero o bronzeado do papai de escova redondo pra festa de hoje à noite. Viadinho. Eduardo? Eu? É. Eu posso falar com você rapidinho? Uhum. Tá tudo bem? Tudo, tudo. É uma distensãozinha. Por causa do futebol. Ah, não sabia que você gostava de esportes. É. Adoro. Eu também. Eu posso sentar? Claro. Melhor? É. Tá rolando alguma coisa ali, ó. O que será que eles estão falando? Não sei, irmão. Vou tirar uma foto agora. Sabe, Dudu, já tem um tempo que eu venho te observando. Quietinho, estudioso, atencioso. Sabia que você é um aluno muito especial? É? E eu gosto muito desse seu jeito. Gosta? Muito. Ô, Júlia, não entra não, hein? Não entra não. Se liga. Calma aí, Júlia. Calma aí, não atrapalha não, Júlia. Se liga. Desculpa, eu... Fale exatamente o que ela falou pra você. Ela disse que... Dudu, palavras exatas, cara. Ela disse que com o fim do ano letivo e a proximidade do vestibular, ela se sente mais à vontade pra... Pra... Porra. Pra aprofundar os meus conhecimentos em biologia. Com ela. Valeu, Ned! E tem mais, cara? Ela me deu o endereço da casa dela. Porra! Pra gente dar uma reforçada no conteúdo. Reforçada no conteúdo? Peraí, Dudu. Reforçada no conteúdo, cara. Você tem certeza que ela falou isso, Dudu? Você ouviu essas tem, palavras, cara? Reforçada no conteúdo. Reforçada no conteúdo. Foi o que ela me disse. Ela tava na minha frente. Ela falou reforçada no conteúdo. Meu Deus. O que foi, Scoba? O que tem isso? Isso quer dizer que ela quer te dar por trás, brother. Por trás? É, cara. Por trás, meu irmão. Bunda, brioco, de quatro, anelzinho. Entendeu? Por isso, cara. Reforçada no conteúdo, sacou? Cara, só de imaginar eu já fico meia bomba, brother. Ainda bem que eu não uso sunga na praia. Não, gente, para, eu tô viajando. Ela só quer me ajudar, tipo, reforço mesmo. Então, Dudu, você sabe tudo de biologia, brother. Isso não faz o menor sentido. Isso não faz sentido, cara. Galera, a Débora, cara, deve ser uma daquelas professoras devassas que querem dar pros alunos. Ai, eu tô falando, Dudu. Tu vai perder tua virgindade numa transe histórica, brother. Irmão. Você vai botar o seu nome, cara. Nos anais da história, tá? Anais, irmão. Foda. Anais aí. Anal mesmo, galera. E eu vou postar isso agora. Não, você tá maluco, Escova? Não vai postar nada. Não, sai daí. Para, Escova. Porra, Escova. Para, Dudu. Aê. Dudu, para e volta aqui, Dudu. Cara. Gente, sério. Essa festa tem que ser a festa. O problema é que eu nunca lembro das festas. Tenho que parar de beber. Nem que eu nem bebo tanto assim. Ah, não bebe não, jura? Nem quero saber, tá, amiga? Sério? O que é, gente? Me conta, vai. O que é que eu fiz? Peguei geral? Ô, gente, para que eu já volto aí, tá bom? Que isso? Onde você vai? Eu tô bem. Acontece um novo. E aí? Acontece. O que foi, hein? Tá chateado? Porque a mulher mais gata do colégio resolveu dar em cima de você. Eu vi a professora Débora te dando mole lá. Parabéns aí. Valeu. Pô, mas eu pensei que você ia ficar feliz, tá? A professora Débora é uma mulher linda. Júlia, ela só falou que queria dar uma reforçada no conteúdo, só isso.
reforçada no conteúdo. Ela falou isso? A gente não sacaneia. Ô, Dudu, isso não faz o menor sentido, cara. Você é o cara mais nerd que eu conheço. Se eu não tivesse colado de você a minha vida toda, eu não estaria nem me formando, tá? Quer te dar aula, não? Vou te dar outra coisa. Qualquer mulher que queira ficar com você é uma mulher de sorte, tá? Você é um cara muito legal, Dudu. É meio inocente às vezes, mas muito legal. Eu vou sentir muito sua falta. Também. Vou sentir muito sua falta. Eu sempre duvidei. Você acha que eu dou conta? Nem fudendo. O que é isso? Chocova, seu filho da puta. Primeiro duvidaram, depois riram de mim. Igual a Júlio César, eu vi. Mas jogo não acabou de dois pés. Se liga no meu papo, entende meu dialeto. Se você não me conhece, a culpa não é minha, a culpa é sua. Escova! Ô, Dudu, eu moro com minha avó, cara. Não é porque ela escuta meio mal que você pode fazer essa bagunça, mó barulho. Mas, cara, como é que você me posta uma porra? Que é isso? Ai, Escova, meu olho tá ardendo, cara. Que é? Agora a escola inteira tá em cima de mim. Tá nervosinha? Vai, entra logo, cara. Ai, vai. Tá. Ai, licença. O que é isso? Fala, Renata. Ai, ainda não acredito que tu vai comer aquela gostosa da professora Débora. Ai, aqueles peitos. Aquelas coxas. Será que ela raspa tudo? Escova, aqui não, né? Eu falei, cara. Não ouvi nada. Escova, você precisa me ajudar. Te ajudar com o quê, cara? É que eu... Você tá chorando? Claro que não, Escova. Essa porra aí que você tá usando no cabelo que tá irritando meu olho. Que troço é esse? Foi mal, cara. Esse é o formal. É o tratamento que eu tô fazendo, que se chama de escova definitiva. Porra, eu só não entendo esse nome, cara. Eu faço todo meio. Vem, escova! Calma, cara. Porra, tá nervosa? Ah, eu vou tirar a foto aqui que eu postei. Tá satisfeito, hein? Era o mínimo, né, Escova? Bichona. Ah. Tá, mas o problema não é esse. E aí, como é que eu faço? Como é que você faz o quê? Sabe? Como é que eu faço? Escova, a Débora, ela é muito linda. Eu não posso chegar lá e não saber como fazer, você tá entendendo? Como é que eu faço? Ué, Dudu, vai lá e joga um leite nela, cara. Pronto. Ah, é, Escova. Joga um leite nela. Pronto. Ô, Escova, eu não jogo leite nem no café. Tá? Ô, Escova, imagina só o mico de eu pegar meu pinto e botar no buraco do xixi ao invés de colocar no buraco que não é o buraco do xixi. Ô, sua mula, não existe buraco do xixi e buraco que não é do xixi. É tudo o mesmo buraco. Buraco de trás, você sabe onde fica, né? Ai, qual é, Dudu? Tá falando sério que você não sabe isso? Tá bom. Papaizinho Escova vai te ajudar. Sério? Claro, né, irmão? Você vai precisar perder tua virgindade agora à tarde. Aprender um mínimo, pelo menos, né? Ai, obrigado, Escova. Porra, cara, que nojo, velho. Sem molho, hein? E agora, hã? Como é que eu arranjo uma aula relâmpago sobre sexo? Você sabe como. Tá, mas de onde que fica? Pô, no centro, mano? Não tem franquia no Leblon, não? Tá bom, e quanto que é? Ui, beleza. Tem desconto pra virgem? Não tem desconto. Tá bom, combinado. Não, beleza. Aí, tem que estar com o saco depilado, hein? Tá bom. Combinado. Então, beleza, já tá indo já. Tchau, tchau. Pronto, irmão, tá marcado. Ela tá te esperando. E quanto é que é? R$500. Ô, Escova, eu não tenho esse dinheiro, não.
Ué, Dudu, você não quer aprender tudo, cara? Esse é o melhor curso relâmpago do mercado, vai por mim. Ai, meu Deus do céu, tá bom, Dudu, tá bom, cara, eu pago, tá? Era o dinheiro que eu tinha economizado pra comprar meus suplementos. Mas você é mais importante. Sério? Sério. Com uma condição. Que condição? Eu quero todos os detalhes da transa com a professora Débora. Todos, todos, todos. Se o bico é preto ou rosa, se é biquinho ou salaminho, se ela cospe ou engole, se é Hitler ou Fidel, tudo, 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 tudo. Mas você não quer que eu transmita online também, não? É o nosso momento íntimo. Um cavaleiro não conta essas coisas. Ô, Dudu, você não vai comer a Branca de Neve, não, tá? É isso ou nada feito? Tá, tá bom. Beleza. Eu preciso depilar o meu saco? Não, cara. Precisa estar com o saco da minha avó depilado. Porra, Dudu, cada pergunta, hein? Porra, cada pergunta. Raspa tudo. Ô, Escovar, eu faço assim ou assim? Pô, Dudu, assim não, né, cara? Você vai se machucar, calma. Ai, cara, que situação, hein? Qual é, Dudu? Tá ficando meia bomba comigo, cara? É reflexo, vai. Ah, porra, que... Escova, vou falar de... Ah! E cara, por que você demorou tanto? Então... Pô, cara, acabei falando no chat lá pra galera... Que ia te levar na puta pra perder o cabaço e geral quis vir junto. Tranquilo? Não, de jeito nenhum. Descabaça, Dudu! Descabaça, Dudu! Descabaça, Dudu! Descabaça! Aí, aí! Não vai deixar que ela dá aquela linguadinha no teu virilho. Ah, não vai peidar na hora, hein? Ouve lá, cueca! E vê se mete no buraco certo. Ó, oh, buraco de xixi, hein? Do xixi. Eu não fiz, eu quero. Olha, pô, parou! Tá. Eu vou comer a mulher mais gostosa daquele colégio, tá? Eu! Eu! Eu e vocês! Hein? Hein, seus lisos, hein? Comedor! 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 Parece que é aqui, cara. É aqui mesmo. Aí, Dudu, toma grana aqui, brother. Vai lá. Quer um pra relaxar? Ah, tô muito nervoso. Olha, quando eu fico nervoso, eu como, cara. Ai, Dudu, tu quer que a gente espere aqui, cara? Não, claro que não. Ô, Escova, relaxa, tá? Agora é comigo. Eu vou passar horas aqui dentro. Eu quero aproveitar. Ah, que maneira horas, cara. Tá maluco? Fechei o pacote mais barato, cara. São só 40 minutos. Só 40 minutos? Hoje. Vê se não gosta em dois. Vai lá. Vai lá, vai lá. Ei, ô, que isso? Que isso, amigo? Que pressão é essa? Vem aqui, vem aqui, vem aqui, aqui, ó. Isso. Vem, vem, pode vir, pode vir. Isso. Desculpa. Imagina, desculpa de quê? A Jaque, tá aí? Jaque? Não é Jaque? Ela falou pra mim que era Jaqueline. Qual é a Jaque? Jack! Parece que chegou um cliente seu aqui. Aí, bro. Chega aí. Vou te contar uma parada. Hoje ela tá muito brava. Sério? É. Só que ela tá fazendo muito fio terra. Tem que tomar cuidado porque as unhas estão enormes. E aí, fio terra com unha enorme. Saca? Não. Não? Rau! Rau! Não, ei, ei, calma aí, volta aqui! Ei, calma aí que eu. Jaque, bota pra fora. Não, não, calma, calma. O que que foi? É... É que seu tempo tá correndo. É que eu preferia conversar um pouco, sabe? Ah, você quer conversar enquanto te chupo? Beleza. Não, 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 por favor, espera. Tá bom. Tá ok. Vai. Conversa aí. É...
abafado aqui, 500. Né? São 500. Conversa e paga, meu anjo. Claro, claro. Coloca aqui, não? Aqui. Toma. Nossa. Você tá tenso, né, colega? Calma. Olha, Jaqueline... Faz o seguinte, tira essa calça, deixa eu ver sua bengala. É que eu acho que você menstruou. Olha, se você quiser, eu posso ir no banheiro pegar um absorvente. Quê? Não, sabe o que é? Foi um acidente na hora de depilar, sabe? A culpa foi sua, né? Foi horrível ter que depilar meu saco. Você depilou por mim? É que parece mais uma freada, mas beleza, vamos lá. Puta que pariu, escova, seu filho da... Vamos ou não vamos? É que eu... Como é que eu posso dizer? Eu sou... Eu não fico tranquilo. Daqui uma horinha, você não será mais o que você é. Quer um fio terra pra relaxar? Ah, fio terra é isso. Não. Ué, por que não? Já experimentou pra saber se gosta? Mas tudo bem, se você não quer, não tem problema. Tira essa roupa e vem pra essa cama agora. Vem agora. Vem. E você fica tranquilo, porque eu vou te ensinar tudinho. É, vem aqui, vem. Obrigado, Jaqueline. Que isso? Faz parte? Vem. Aqui. Vem. Vem. Vem aqui. Agora faz o seguinte. Bota a camisinha, bota. É referente à camisinha. Você tem como me emprestar uma que eu não trouxe? Olha só, desculpa. Sem camisinha, não rola, tá? Não, não sei se você tem alguma doença, meu filho. De jeito nenhum. Ué, mas me falaram que você agora tinha... Agora faz o seguinte. Aqui do lado tem uma farmácia. Pode ir lá. Você ainda tem 30 minutos. Aqui? Uhum. Tá, saiu... Amor, você tem que ir logo. Seu tempo tá correndo. Tá, tá. Eu vi, venci, mas o jogo não acabou de dois perto. Se você não me conhece, a culpa não é minha, a culpa é sua. Tchau, Jaqueline. Eu quero mais, eu quero a crista da onda. Cantar com o Jay-Z, com a Beyoncé, com a Madonna. Cantar pra todo mundo nesse meu país. Ou então pode ser Tóquio, Nova York ou Paris. Eu quero voar. Ah, Dudu, não é possível, cara. Qual foi? Gozou na cueca? Ela falou que a camisinha é a responsabilidade do cliente. Alguém tem? Não. Ai, que burro! Ah, dá zero pra ele, cara. Que pariu, cara. Pô, agora nem dá mais tempo, esquece. Ela que fica sem grana. Ops. Eu já paguei. Mas você o quê? Mas por que você pagou a sua planta? Ué, ela falou que eu tinha que pagar assim que eu cheguei. Mas, olha, ela falou que tem uma farmácia aqui do lado. Então corre, animal! Corre, vamos, vamos! Vai, vai, cara! Vai! Corre, corre! Corre, calma aí! Vai, corre! Bora, volta! Farmácia! Onde é que tem uma farmácia? Ai, Dudu, só correr mais uma parinha, uma linha. Eu tô com dor de viado aqui, ó. Porra, porra, porra. Se parar, eu vou fumar um aqui, brother. Quem foi que deu a ideia de correr, cara? Eu preciso de um táxi, por favor. Táxi, táxi, porra. Táxi, porra. Bora, bora, vai, vai, vai. Vamos, vamos. Meu netinho querido. E aí, Dudu, qual foi, cara? A atendente. O que tem atendente, cara? Cara, ela é igual a minha avó falecida. Caraca, a mulher é igual a avó dele. Cala a boca, Gonzo. Vó Ralina. Cala a boca, Borges. Vai, Dudu. Anda, cara. Vai, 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 vai. Oi, boa tarde. Ei, ei. A senhora tem... Vai logo, Dudu. Vai, cara. Dudu, anda logo, cara. Sabe, aquilo que você tem que usar... Ah, sim. Olha aqui. Tá tudo. Eu consegui. Eu consegui. Olha, R$5. Não, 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 não é isso. Dá licença, minha senhora. O que essa bichona tá querendo? É... Pacote de camisinha, sabe? Não é do seu tempo. Né? Não é, porque você é velha, né? Fazia tanto tempo, só fazia na pele, entendeu? Homem-Aranha, né? O herói sem capa. Precisa de camisinha que tem uma puta esperando ele, porque ele precisa transar, sabe? Não. Sabe? Bota aqui. Para, escova! Caralho, escova.
Ela morreu ou não morreu? Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Ai, cara. Ai, Babu. Matamos a velha. Não, que matamos? O quê? Foi você que matou? Não tem nada a ver com isso. Ai, foi pra te ajudar, né, cara? Vamos pegar as camisinhas e vamos... Não, Rodrigo, para, cara. A gente tem que levar ela pro hospital. Ela pode estar viva ainda. Ô, Dudu, isso aqui é uma farmácia, cara. Deve ter algum remédio aqui pra ela. Para, isso é sério, tá? Pega lá teu carro, vai. Vem, Gonzo. Vem, vem, Borges. Ajuda aqui. Vem, ajuda. Levanta ela aqui, ó. Anda, Borges. Calma, caralho. Eu acho que ela tá desmaiada, galera. Ah, se ela tá desmaiada, dá tempo de comer a puta ainda, cara. Vambora, vambora. Caralho, fodeu. Aí foi ele, hein? Você, sai atrás da estrada. Você larga essa velha no chão. Com cuidado! Ai, tá bem. Ai, amor. Calma, seu moço. Aí, na paz, tá bem. Ai, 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 minha cabeça, minha cabeça. Zumbi! A culpa foi sua. Mais ou menos. Não, mais ou menos não, foi totalmente sua. Ô, Dudu, se você não fosse virgem, isso nem teria acontecido. Falando nisso, olha que o papai escova trouxe! Caralho, brother! Não acredito que gênio que tu é, meu brother! Porra, escova, que é isso? Isso aí, ô sua panda, se chama estimulante sexual, ó. Camisinha, quem é que vai? Escova, tu é foda, meu. Aqui, ó, camisinha, camisinha. Eu quero dar mais essa aqui. Aí, Dudu, meu velho e virgem amigo. Agora, de um jeito ou de outro, tu vai perder esse cabaço. Ah, vai! Como assim, escova? Eu não quase me fudi pra todo sempre pra te ver morrer na praia, não, meu irmão. Agora, agora tu vai. Tu vai. Agora tu vai. Tá, tá bom, escova. Eu vou. Eu vou. Mas pra onde que eu vou? Pra onde tu vai? Você vai pro estouro. Uma faculdade em sexo, meu camarada. O lugar é esse aqui, ó. O buffet sexual mais variado do Rio de Janeiro. Vila Mimosa. Vila Mimosa pra vila. Vila Mimosa pra vila. Vila Mimosa. Vamos lá. Vai começar a baixaria. Gostou dessa aí, moleque? Cadê aquela puta? Cadê aquela puta? Que puta? Ah, não tá me reconhecendo, não. Não tá reconhecendo, não. Aqui quem tá falando é Luizão, porra. É Luizão, porra. Tá perguntando da Michelle? A Michelle não trabalha mais aqui, Luizão. Não, calma. O que foi? É que a minha... Primeira vez. Virgem. Delícia. Cadê? Não sei, pô. Cadê? Não sei, pô. Não sei. Quem tá comendo?
Tô com o amigo dos caras ali da mesa, pô. Ali da mesa ali. Porra! E aí, pregozada? Tô se divertindo? A cervejinha tá gostosa? Nossa. Você ainda não viu nada, franguinho. Anda, vira. Cadê o teu amigo, caralho? Eu quero minha mãe. Franguinho quer a mamãe. Fala, porra. Fala. Tá lá em cima? Tá. Ó, vou dizer um negócio pra vocês. Vocês estão fodidos, hein? Vocês estão fodidos. Quero todo mundo quietinho aqui. Fica de olho, rapaziada. Michele! Só que eu sou virgem de frente, tá? Que eu sou virgem de frente. Aqui na frente, é. O que você acha da gente dar uma reforçada no conteúdo? Não, olha, eu sou muito homem, tá? Ah, sua filha da puta. Não falei pra tu largar essa vida? Olha aqui, Luizão, vai se foder. Ninguém manda em mim, não. Eu dou pra quem eu quiser. Olha, eu vou deixar vocês conversando, tá? Cala tua boca. Tá bom. Fica aí, playboy. Porra, amor. Luizinho, não. Ah, seu filho da puta. Você tava querendo tomar no cozinho, né? Agora quem vai te comer de trás sou eu e sem vaselina. Fica de quatro, filha da puta. Fica de quatro nessa porra. Que isso? Que isso? Ih, amor, acho que tá coisa de som. Vai de reto, Satanás! Vai de reto! Vai! Vai! O Luizão tá puto lá chamando vocês, cara! Vai! Vai, tô chamando vocês! Vai! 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 Vai, porra! Vai, caralho! Vai! Vai! Vamos aqui, cara! Vai! Eu não vou conseguir. Não vou. Ô, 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 Dudu. Dudu, você vai sim, brother. Olha só, aprende com o pai. Primeiro, você vai dar uma meditada. Assim, ó. Aí depois você pega um incenso, tem que ser jasmim, tá? Porque ele é excitante e relaxante. Aí o teu pau vai ficar duro e o resto ela faz, irmão. Ô, Borges. Chiclete com energético deve dar uma energia maneira. Cara, eu li numa revista que se a gente come coisa calórica sem a culpa, a gente simplesmente não engorda, cara. Não engorda. É só minha mente fazer a leitura que isso que eu tô comendo não é um chocolate. É tipo uma rúcula. Uma rúcula de chocolate. Ei, tudo bem? Beleza? Was? Hã? Ich geht nicht. One minute. O CDF, você fala alemão, não fala? Alemão falo. Então vem cá, agora. É, Dudu, gringas, Dudu. Aí vem, o que elas querem, hein, mané? Hallo. Kann ich euch helfen? Ein verfickter Taxifahrer hat uns ausgehaubt. Ausgehaubt. Que ela disse? Hein, que ela disse? Wohin geht ihr? Auf eine Party. Wie heißt das Ort, Heidi? Joa. Joa, o que tem Joa? Calma, Escova, elas acabaram de falar que elas foram assaltadas indo pra uma festa lá no Joa. Festa no Joa? Festa no Joa! Assalto acontece! Fala aí pra ela, fala pra elas que a gente leva elas, vai, Dudu, por favor, fala pra elas. Claro que não, eu tô atrasado pra ver a professora Débora. Ah, a professora Débora de cu é rola, cara. Elas são gringas, cara, olha, elas são modelos alemães, pelo amor de Deus. Ah, Dudu, você não faz nada por mim nunca. Ah, eu nunca. Isso é caralho. Wollt ihr mit uns mitfahren? Bist du sicher? Wir sind zu viert. Que ela disse? Que ela disse? Sofia. Que é Sofia, cara? Elas falaram que tem uma quarta garota. Quatro? Caraca, perfeito! Uma pra cada um! Dice! Peruska! Peruska is unser Argentin.
Se vede no selfie. A gorda é tua. Minha. Do inferno ao céu. Papai Escova não bota vocês em furada, bora. Fechinho no jogo com modelos internacionais, brother. Ai, que foda. Eu acho que elas querem ficar doidão. Vai dar suruba, vai dar suruba. Pelo amor de Deus. Ah, meu Deus. Quase que eu vim aqui, Guilherme. Vamos pensar. Ah, mas fede esse mundo bem que de Himmel. Ei, ô maluca, que morreu? Ei, abre, cidadão. Morreu? Abre. Olha, foi mal. Tá, esse arco é teu. Um minuto, policial. Um minuto é o cacete. Abre agora. Que porra é essa? Desculpa. Ah, você de novo, rapaz. Ah, era só o que me faltava. Eu posso explicar. O que, que significa isso? Ah, foda-se. Gente, arruma essa bola aí, essa melancia grávida aí. Você é panda. Você parece um panda. Para o caralho. Isso aqui tá parecendo uma feira! Olha aí, ó. O delegado aí, senta aí. Deixa o Mini House! Aqui. Ria, Cíndia, a Xuxa! Senta. Porra, Oliveira, cala a boca dessa gringa! Ó, oh, a gringa é forte, doutor! Tchaikov! O que, que ela tá falando, hein, rapaz? Ela... Tchaikov! Ela tá dizendo que tá com sede. Feita, Oliveira, traz uma água pra essa maluca. Já vou lá, chefia. Doutor! Com gás, tem gás? Um açúcar, Oliveira. Não tá vendo que ela tá atacada? É, rapaziada. A situação de vocês não tá nada boa. Nada, nada, nada. Calma, Deco. Tá bom. Você sabe que hoje vai ter que rodar, né? Tem que rolar. Eu sei, amor, eu sei. Mas tem que ter um pouquinhozinho de paciência comigo. Eu tenho uma surpresa pra gente. Surpresa? Que surpresa? Eu acho que você vai adorar. Ai, me conta. Olha só, quando eu te chamar, você vem, tá bom? Eu não vou aguentar. Para, vai. Mas sério, olha, eu não vou te fazer esperar mais nada, tá? Eu vou lá, já vou, tá? Vocês, hein? Nem lá, viu como valeu a pena fazer aquele topless hoje? Cadê a manquinha? Hein? Hein? Ai. Vem cá aí, você e o Deco. Já? Como assim? Não, gente, não. Ainda não. Tá de sacanagem. Eu duvido que vocês não transaram ainda. Ih, dá um tempo. Eu já fiz de tudo. Eu só não... Ah, se ela é minha... Minha! Ai, essa noite tem que rolar. Faz um tempão que eu não transo.
Se não foram só uns 10, 20, 30, 40, 50? Essa saída foi roubada. Olha quem tá vindo aí. Quebra tudo, amigo. Mas depois como? Boa sorte. E aí? Vamos? Agora vai, gente. Seu delegado, eu podia fazer um telefonema? Pra quê? Pra ligar pro teu traficante? Ele mandar um advogado pra vocês? Não, não, claro que não. É porque... Olha, com todo respeito, tá? É porque a gente é inocente. É, não, a gente... Houve um mal-entendido. Mal-entendido, cacete! Acalma aí, ô, maluca. Porra, Oliveira, postura! Foi isso que eu te ensinei, Oliveira? E aí, gatinha, quanto é que custa esse programa aí? Que programa o quê? É isso, Playboy? Tu tá me chamando de puta, cara. É? Eu vou chamar meu marido lá fora, tá? Vai lá, chama lá, chama lá. Cala a minha boca, todos vocês! Ou eu vou meter todo mundo na cadeia! É, Playboyzada, vocês vão ter que me explicar essa história direitinho. Senão vai todo mundo pro xadrez, lá em Bangu. Engole o choro! Essa nossa história divididamente. Quando reprova amargamente, maravilhosamente, não tem de entender o que você não entende. Linha de frente pra tudo que acontece. Não há pra ligar de fundo. Espera. Que? Espera. O que? O que? É uma surpresa. Ai, Deus, que surpresa? Eu já volto. Não tem amor ou guerra que vale o prejuízo. O que eu só quero é manipular o tempo. Eu já venho, tá? Eu tenho certeza que você vai curtir esse lance. Que lance, Deco? Para! Eu espero, já venho, tá? O que eu só quero manipular o tempo a nosso favor. O que eu só quero o tempo mais devagar. Ainda bem, eu não tava mais aguentando esperar. Prazerzaço! Gata mesmo, hein? Porra é essa, Deco? Você não queria que fosse muito louco? Eu trouxe a Patrícia. E aí, posso começar? Caralho, Deco, que babaca! Que babaca! Sai de perto de mim! Júlia, não! Paga! Ei, tá maluca, garota! Não encosta mais em mim! Espera, Júlia! Cara, Júlia, cara, espera! Tira a mão! Júlia! Júlia! Senta! Quem perde é ela, meu amor. Liga mais uma vez. Não poderia não, hein? Como tu é virgem, liga de novo. É. Como é que você sabe? Liga. Tá. Que saco! Alô! Júlia, finalmente. Júlia, sou eu, Dudu. Dudu, olha, eu não posso falar agora, tá? Me liga amanhã, por favor. Não, Júlia, espera. Júlia, estão me acusando de tráfico de drogas. Você precisa me ajudar. Como é que é? Você acha que seu pai pode me ajudar? Meu pai, Dudu? Ué, Júlia, é o único advogado que eu conheço. Tá. Júlia, não me deixa na mão, tá? Por favor. Vocês deram muita sorte, viu? Muita sorte mesmo. Essa alemã que tava com vocês é procurada pela Interpol. Não só por tráfico de drogas, por aliciamento de menores. Aliciamento de menores? É. Caraca! Putz! Que viagem! Tráfico humano. Felizmente o delegado entendeu que vocês são vítimas disso. Menos mal, é, que bom. O que o delegado não entendeu foi a presença de algumas caixas de um certo remédio
dentro do carro de vocês. Ai, meu remédio. Oliveira! Opa, doutor! Cadê minha água, Oliveira? Tá aqui, doutor. Velha água do final do expediente, doutor. Olha lá. Conhece isso, Oliveira? Não, doutor. O que, que é isso? Vamos ver se funciona. Opa! Maravilha, hein? Que isso, hein, doutor? Toma uma também. Opa, muito obrigado, doutor. Que honra. Claro, Oliveira. Me honra. E não é que o negócio funciona mesmo, Oliveira? O que que houve, doutor? Aconteceu alguma coisa? Olha isso, Oliveira! Que é isso, doutor? Meu Deus! O senhor tá de parabéns, o senhor tá de... Parabéns tá você, Oliveira. Que é isso, rapaz? Doutor! Meus parabéns, Oliveira. Obrigado. Isso tá parecendo um cacetete. Não, é meu mesmo, senhor. Com muito respeito e humildade, é meu mesmo. Chega até a me intimidar, Oliveira. O senhor é muito mais robusto, tem muito mais pressão, doutor. Bota esse pra lá do outro lado, hein, Oliveira. Vou colocar o senhor pra direita? Deixa pra direita, Oliveira. Tudo bom. Isso, tá de parabéns, Oliveira. Por favor, pra você, rapaz. Deus, de parabéns. Ah, gosta também, né, Oliveira? Pô, tá lindo. Deixa quieto, viu? Deixa quieto. Tio Medeiros, olha, você nem consegue agradecer. Rapaz, que tio? Eu não sou nem seu parente. Olha aqui, ó. Eu já fui jovem, viu? Eu sei muito bem o que você tá querendo com a minha filha. Abre teu olho. Porque eu tô de olho em você. Valeu, Medeiros. E agora? É. Agora, mano. Agora tu vai comer a gostosa da Débora. É questão de honra. Ah, vai! Aí, ainda dá tempo. Dá. Bora? Bora, Dudu! Vai, Dudu! Eduardo, poxa, eu achei que você não vinha mais. Pois é, mas eu vim. Eu sei, sabia que você viria. Entra. Esse daqui é o Eduardo, o aluno fera em biologia que sabe tudo de citologia. Eduardo! Gente... Eu acho que meus pais, eles transaram no cemitério indígena. Sobrou pra quem? Pra mim. Então o Sonem vai pra festa com a gente? Me deixa em casa, Escova. Ai, Dudu! Vai fazer o que em casa, cara? Oferecer mamão com leite condensado pra tua mamãe de novo? Ai, Dudu! Você vai ter que, de repente, brother, a sua uruca é que nem minha escova, definitiva, entendeu? Ah, galera, valeu. Dudu, eu tô falando sério, cara. Entende uma parada. Todo mundo na vida passa por isso, cara. É normal. O importante é você entender uma coisa. Você não tá sozinho nessa. A gente tá junto contigo, cara. Tu vai sair dessa. Junto! Valeu, te comprar pelo menos uma, né? Agora vai se fuder e bebe aqui com a gente. Ô, molecada. A Escova trouxe um presentinho pra vocês. Epi! Nossa! Não!
Agora eu quero ver! Pega! Mais uma! Bora, dura, dura! Dois, três, foi! Essa é a minha. Você é o que mais tá precisando, porra! Vai lá, irmão! Puxa! Ah, caraca, velho! E aí, Alana? Thaís? Yasmin? Oi! Ai! Sabe o que é isso, galera? Isso aí é clientela do papai escova, entendeu? É clientela do papai! Ai, mentira! Hoje tem! Responde! Me apresenta! Ô, Dudu! Vou atrasar pro Dilma! Vamos pro estúdio! Eu não acredito que até o João não tá com o gatinho, eu tô aqui. São 2 da manhã já. Não é possível. Será que eu vou ter que fazer alguma doideira nessa festa pra chamar atenção? Outra? Toda festa se faz uma doideira, né? E toda festa paga um gato. Para de beber, Júlia. Me deixa, tá? Eu vou tirar o vestido. Para, Bia. Ai, deixa ela com a calça. A Bia gosta de putaria, deixa ela, né? Qual foi, Júlia? Tá me chamando de piranha? Só porque você é travada e levou um toco do Deco? Vai se fuder, Bia. Que escrota, amiga. Você pensou um gostoso feito Deco. O que tem demais fazer uma surubinha? Finalmente. Vai fundo, amiga. Ah, é? Sai! Sai! Desculpa, é que eu tô meio bêbado. É você mesmo. Hein? Espera no banheiro. Hoje vai ter festinha. Caraca, brother! Caralho, escova é meu ídolo, brother! Porra, vou até alisar meu cabelo. Escova! Dudu, eu tô ocupado, você não tá vendo, não? É, desculpa. Você tá com as paradas aí? Que paradas, brother? Ué, escova, as paradas. Around the globe and show the growth of the people. No one is equal. Life is hard, but I smile for the people. Drink something, I think. Smoke something and joke something. We about to live it up. I hope we about to live it up. I know. Close my eyes, see the stars. Redefine everything you are. Like what? New style, new dough, new flow. New tour, new sweat, new show. Every living thing in this life gotta go, so you gotta live it up. Put your inner soul world. Finish the fate, diminish the hate. When I step into place, everybody put your hands up, kick. Essa história que você transou com a professora Débora? Conta mais sobre isso aí. A ver. Então é verdade? Irado. Bom, depois a gente fala disso, né? Porque agora a gente tá ocupado. Você tá que tá, hein? Preciso transar de qualquer jeito. Então bota a camisinha, bota. Uhum. É de canela essa porra? É. Por quê? Eu sou alérgica a essa camisinha de sabor. Principalmente essa aí de canela. Toda empolada.
Você não tem outra aí, não? Não. Então vai pegar outra, Dudu. Tá, tá. É... Mas assim? Deixa que eu mesma pego. Valeu. Eu queria ter te encontrado antes, meu amor. Que delícia. Te amo. Eu te amo. Dança comigo. Gonzo, você tem camisinha? Por que a gente vai transar? Claro que não, seu maconheiro. Tem ou não tem? Acho que eu tenho, acho que eu tenho, acho que eu tenho. Pera aí, olha lá. Opa! Ai. Canela? É. Caraca, pô, que isso? Tô muito bêbado. Já vai! Não sou eu, abre! Júlia, cadê a... Babaca. Filho da puta! Fiz? Você não fez nada, né, Dudu? Eu... Eu que fiz, desculpa. Como é que eu posso ser tão imbecil? Como pode ser tão imensível? Como? Foi o Deco? Julia, olha pra mim, o que, que ele fez? Não fez nada. Deco não fez nada. Fui eu que fiz comigo, porque todo mundo me avisou, todo mundo me falou. E eu que não quis enxergar. A culpa é minha, tu. A culpa é minha. Calma, tá? Calma. Que isso? Nada. Isso. Dá um braço direito, Dudu. Eu tô dando aqui, ó. É. Ai, ai. Porra, é essa, Dudu? Ai, desculpa. Eu aqui chorando, você de pau duro. Desculpa, desculpa. Caralho. Desculpa, desculpa. Foi o Escova, ele tava distribuindo uns comprimidos aqui. Senhor! Parou, parou! Tá, parou! Olha, eu tive uma noite de merda, tá? A minha noite foi uma... Talvez a pior noite da minha vida. Então, se eu quiser te abraçar de pau duro, eu vou te abraçar de pau duro. Isso não quer dizer que eu não seja seu amigo. Que eu sou. É... Você quer beber? Vila Mimosa, Dudu? Vila Mimosa. Não, não, tá falando. Vem cá, é... Sim. Conseguiu lá comer a mulher? Comer? O quê? Não? Ela é que queria me comer com um pau de plástico, sabe? Mentira! Mal tipo um vibrador, assim? É que é. Mentira! Ah, não acredito! Por que o seu. Sei lá, ela não devia gostar de comer cu. Seu. O seu pau pequeno, assim? Claro que não é pequeno. Você tá maluco. Então o quê? Então, mostra aí. Tá louco, Ju? É... ficou tímido. Tá, para. Só queria ver. Nada demais, né? Olha que eu mostro, hein? Duvido. Peladinho, quem diria?
Com que frequência acontece um novo? Acontece um novo? Acontece. Com que frequência acontece de novo? Acontece de novo? Acontece. O que você tá fazendo? Eu tô pegando fogo aqui embaixo. É a Bia? Não era você que queria transar de qualquer jeito? Vai transar de qualquer jeito com a puta que te pariu, tá? Ei, entra. Seu. Ju, Ju. O que que vocês dois estavam fazendo aqui? Ju, Ju. Dudu, volta aqui. Porra. Ju. Desculpa, tá maluco, rapaz? Quer morrer? Desculpa. Que porra é essa, hein? Olha, eu posso explicar. Dudu, volta aqui! Sabe? Ô, Ju! Ô, Ju! Droga! Me perde! Ô, Julia, espera! Espera, por favor, Julia. Julia, por favor, ela não faz isso. Julia, por favor, você tá bêbada, não dirige. Por favor. Julia, espera um minuto. Julia, por favor. Oi, Dudu. Loucura a festa ontem, né? Olha, sobre o que rolou entre a gente, esquece, tá? Esquece, deixa tudo como tá. É melhor a gente continuar só amigos, como a gente sempre foi. Oi, Dona Luísa, tudo bem? Como é que vai a senhora? A Júlia tá aí. Que eu preciso muito falar com ela. Mozão, você quer que eu te prepare aquele suco de clorofila delicioso? Ai, traz pra mim, sim. Olha, dizem que rejuvenesce os lábios. De baixo. Eu quero, traz. Ai, isso é muito gostoso. Oi, Dudu. Ah, meu filho, a Júlia já saiu. Já foi? Mas pra onde? Ela tá no flat com o pai. Eles vão juntos pra Salvador. Ela não te contou? Dona Luísa, onde é que fica esse flat? Diga! Tá tudo errado, só você que não entende. Quando te vejo, sinto um clima diferente. Se chega a noite, ela não passa e se estende. Eu só queria ter você na minha frente, pra realizar os meus desejos primitivos. Faço de tudo pra você se liberar. Tá fazendo o que aqui, Dudu? Eu preciso falar com você. A sua mãe me contou que você tá indo pra Salvador. Por que você não me disse? Dá um tempo, né?
Eu posso entrar? Mas esse não demora não, que meu pai tá vindo aí. Ele tomou um ódio mortal de você depois de ontem. Ele não tá aqui? Ufa. Cadê ele? Foi na agência de viagem tentar antecipar minha passagem. Ô, Júlia, por que isso de ir embora assim de repente? Foi por causa da gente? Tá se achando, né, Dudu? Por quê, hein? Só porque você comeu a Bia? Grande merda! Quem que não comeu a Bia? Eu não comi ninguém, Júlia! Tanto faz pra mim. Eu tô falando sério. Já disse, pra mim tanto faz. Então tá, então por que você tá tão nervosa assim? Nervosa? Eu não tô nervosa não, Claro, garoto. Olha como é que você tá nervosa assim, olha. Eu não tô nervosa. Ah, então por que você aumentou o tom agora? Eu? Claro, eu... olha pra você. Você enlouqueceu? Você veio aqui pra me encher o saco, foi? Júlia, você tá nervosa. Não tô nervosa, eu não tô nervosa. Claro, você tá nervosa, olha. Por que que eu ia tá nervosa, Dudu? Por causa disso. Com que frequência acontece um novo, acontece um... Tá maluco, Dudu? Ô, Júlia, eu também gosto de você. Tá maluco? Sai daqui! Você ouviu o que eu disse? Sai, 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 sai daqui! Eu não quero saber! Calma, sai! Para, sai. Calma! Com que frequência acontece um novo? Acontece um novo? Acontece? Com que frequência acontece de novo? Acontece de novo? Acontece? Sempre gostei de você. Seu Lerdo. Se for pra viajar, que seja voando, que seja voando, que seja. Se for pra voar, que seja a pé. Que seja a pé, que seja. Eu sempre duvidei. Eu nunca precisei andar de mão dada, andar de mão dada, andar. Camisinha. É sabor canela. Pode ser? Adoro canela. Olha só quantos views, cara. Que é isso, Dudu? Que onda feia é essa? Meu Deus. Valeu, bote. Não, eu tô falando de boa. Essa bunda é horrível, cara. Mas bunda feia e pinto murcho, né? Que faz, hein, brother? É, pergunta pra Renatinha, ela adora. É. Tchau. Anca, anda, o Dudu é bunda branca. Anca, anda, o Dudu é bunda branca. Uda, uda, ela é branca e peluda. Uda, uda, ela é branca e peluda. E aí, o que foi, Dudu? Deixa. E... É, vocês vão ficar me sacaneando? Não, cara, pode falar, ninguém aqui vai te zoar, não. E eu vou. Porra, desculpa. Tá, não vou. Fala, cara. Eu não consigo parar de pensar na Júlia. Ah, Júlia! Aí, o que eu falei? Ah, porra, velho. Tá chonado. Não. Outra coisa, Dudu. Salvador é longe pra caralho, irmão. E ó, relacionamento à distância, coisa de punheteiro. É, ô Dudu. Outra coisa, irmão, a gente vai estar na faculdade, lá só tem as melhores cocotinhas. Agora, se você quiser, cara, eu te levo lá na Vila Mimosa, tá ligado? Aposto que aquele negão tá morrendo de saudade de você. Vai se fuder, Escova. Uhum. Eu tô pensando, de repente, até seguir teu exemplo, dar uma namorada, e pá, e... De repente, ano que vem, namorar, com certeza, né? Namorar, cara. Aí, o bosta tá passando mal, galera. Que é isso, cara? Que houve? Aí, que é isso, cara? Que é, cara? Que isso, cara? Foi mal, eu só engasguei só, pessoal. Porra, lógico, você come que nem um animal, cara. Porra, parecia uma melancia galera, grávida. Vocês não vão acreditar. Qual foi, ele? Salvador!
Gonzo, enfim, encontrou sua alma gêmea, uma bonsai de cannabis chamada Maria Juana. Borges entrou na dieta séria com medo de não entrar no Abadá em Salvador. Brigadeiro agora só de whey protein. Dudu e Júlia continuam... Peraí, Escova, deixa eu falar o meu agora. Bom, eu e a Júlia estamos namorando. Mais importante do que ter perdido a virgindade foi ter descoberto o amor. Ah, e eu cansei da vida louca e encontrei o caminho do Senhor. Aleluia, irmão! Eduardo! Ué, gente, o que deu nele? E aí, vamos estudar? Meus senhores, sejam bem-vindos ao set de filmagem do Último Virgem. A união das pentoses... A união das pentoses, as bases nitrogenadas. Virgem! Escova, fala que me adora. Ah, Escovinha, fala que me adora, fala. Papai Escova adora. Vem, babá! Vem, babá! Dudu, é pra descabaçar, meu amigo. Descabaça! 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 Dudu, descabaça, vai. Seu virgem! Descabaça, Dudu. Descabaça, Dudu. Descabaça, Dudu. Descabaça, Dudu. Vai, descabaça. Seu virgem. Perde o cabaço, Dudu. Ó. Descabaça, descabaça, descabaça. Descabaça. A pontinha da sua boca. Vou te lamber, te deixar é muito louca. Vou fazer um jeitinho, um carinho. Quem sabe assim você me dá o seu copinho. Mas ela me é miau e se ela lá tchau, uau. Eu vou te pegar, vou te devorar. Se ela me é miau e se ela lá tchau, uau. Eu vou te pegar, vou te devorar. Agora vamos ver como é que fica esse sertanejo com jeitinho carioca. Vem comigo! E se ela mia, e se ela late, e se ela mia, mia, e se ela late.